Bom dia, gente, como é que vocês estão? Mais um vídeo mesmo pra vocês, eu espero que vocês gostem desse vídeo, mas enfim, podem ir para os memes. Sabia que a hélice de um avião serve para manter o piloto fresco? Quando ela para, o piloto começa a suar. Webert, já me ocorreu muito. Teu nome é barulho que o sapo faz, vai se fuder. Vendo o filhote de Tim Maia, ainda não canta, mas já faz churrasco. Não estudei nada e tirei 6, pra mim tá ótimo. O patinho feio era considerado feio porque ele era um bebê cisne. Um bebê cisne é assim. Não posso impedir meus alunos de irem ao banheiro. Garotos do terceiro ano me chamando de fofo. Eu na quinta série. Realmente tomando banho. Criando argumentos para um debate imaginário. Lutas imaginárias. Vende peixe-se. Inclusão social. Ei, Sr. Bat. Tudo bem, Jess? Pode me chamar só de Breaking. Cai uma barra de Wi-Fi. Qualidade do vídeo no YouTube. Que idade o senhor tem? Vou fazer 70 no próximo mês. Não, não vai. Se uma cega entra no YouTube, a visualização dela conta? Leão se intitulando o rei da selva. Hipopótamo só escutando a conversa. Eu pego todas as roupas do varal e tento levar tudo de uma vez pro quarto. Uma meia. Eu vendo o meme da Rainha Elizabeth no jogar no Vasco pela 49ª vez. Tipos de dores de cabeça. Migraine, hipertensão, estresse, ser reprovado em artes. O design desse personagem pode até ser simples, porém quando eles ficam tristes, todos ficam tristes. É impossível parar a lava, pessoas já tentaram. Faço as pesquisas antes de falar tanta merda. 3 reais, 2 por 6. Puta merda, que pechincha. Pessoas de 1918, finalmente a guerra terminou e podemos viver em paz. Alemanha. Problemas de matemática são tipo... Admita, você já quis parar o tempo na sala de aula pra poder estudar mais e ter um futuro melhor. Moleque filho da puta, arrebenta meu fio de internet com a pipa. Sociedade. Eu arrebentando o cérebro do moleque com uma sniper. Sociedade. Crime. Eu tenho dois lados. Carai, cheguei, mas tô cansado. Vou banhar e deitar. Chegar em casa, vou limpar e arrumar tudo que tiver. Meu cachorro me olhando depois de matar brutalmente uma lagartixa no meu quintal. Eu, cara que zoou a tia da merenda. Coisas que são encontradas em supermercados brasileiros. Bombom sonho de falsa. PS5 fica sem estoque em poucos dias. Youtubers. Quem disse que dormir não dá XP? Amor, você esqueceu o celular aqui na sala. Vou mandar uma foto. Olha ele aí. Responde, porra. Tudo com cara do Mr. Bean fica engraçado. Kleber, cadê o Juninho? Olho. Ah, eu. Quando você acorda aleatoriamente 2 minutos antes do alarme tocar. Eu usando relógio de ponteiro porque é bonito. Me perguntaram que horas são. Quando eu digo algo e soa mais ofensivo do que eu esperava. Lago com água em estado líquido é descoberto em Marte. Será que tá dando umas traíras lá? Tatuagem tem que ter sentido. Brasileiro. Bora, Bill? Aquela questão de prova que você erra feliz. Questão 1 de química. Essa é fácil. Vou acertar pelo menos uma. Mano, você também já comeu isso imitando um castor? Ah! Preciso peidar! Que delícia de ar fresco. Finalmente sextou. Hoje vou beber uma cachaçinha porque ninguém é de ferro. Mas você é de ferro, homem de ferro. Vixe. Condicionador de cabelo foi inventado em 1900. As pessoas em 1899. Quando você está falando no celular e começa a fazer coisas sem sentido. Casal de São Carlos encontra duas figurinhas raras de Neymar. Rara mesmo, das duas ele está em pé. A conexão da minha internet estava ruim, cortei o cabo e deixei ele o menor possível para colocar o modem no PC e agora a internet está muito melhor e o ping está baixo. O moleque tentou lançar o cabo sem fio. Estudo concluiu que 100% dos homens comeriam qualquer fruta entregue por uma mulher pelada. Banco Anitta, 699.
Patrão faz uma piada horrorosa, preconceituosa e criminosa. Funcionário que está quase sendo demitido. Filme em inglês, Fuck You. Legenda, VSF. Dublado, Vai tomar banho, seu paspalho. Te amo, te amo, te amo, te amo, te amo, te amo. Oh, ei, tava pensando aqui, quero terminar com você. Olha quem acabou de voltar da harmonização. Usuário de iPhone, iPhone 13, iPhone 14. Tenho que parar de gastar dinheiro com besteira, eu com dinheiro. Querido diário, eu não tenho dinheiro, mas eu quero gastar. Quando eu abro a câmera frontal sem querer. Almoço em família rolando. Alguém, e aí, vocês vão votar em quem? Corta pra 15 minutos depois.